Ai, grava. Aqui, ó. Você não queria ver milho? Roça de milho? Olha. Aqui é o milho. Olha. É o milho com fava. Estamos dentro da roça. Tá escuro. Tá. Olha o verde. Se eu gravar o menino mais bonito, Gabriel, vamos apanhar a girimum. Vai, Gabriel, catando aí as abóbora. Tá aqui, ó, molezinha. Por que fica escuro, hein? Por causa do sol. Fica escuro do caralho. Só não tem sol aqui? Olha. Grava, minha, grava. Tem que juntar aqui, essas abóbora. Grava, tá minha. Tudo. Olha aqui minhas pedigueiras. Olha o lulinho. Vou cortar segunda-feira, Alex. Segunda-feira eu vou cortar esse milho. Já tá certo. O trabalhador tá todo maduro. Olha a altura do milho. Olha a mata com milho tá. Ai, você entra dentro da roça, fica escuro. Isso aqui é o milho com a fava. Eu vou deixar para quebrar, para a gente virar. Isso aqui é o do silo. Olha. Aqui nós estamos no arceiro da roça. Olha. Não é de vocês, são pequenininhas lá. Aqui, ó. E a cutela. É, deixa eu... E a direita, não fica só outro pedaço, não. Aqui é os frangos presos. Ti. Macho. Olha. Olha aqui do chiqueiro das galinhas, aquele perto do chiqueiro das galinhas que nós andava por dentro. Eu não quero tirar umas 10 toneladas de milho. Ave Maria. Um saco de milho, tá todinho assim. Ai, Maluquinha, deixa eu mostrar o porro. Não, não, daí não. Já pegou. Olha aqui, eu vou mostrar o cacho da banana da tua mãe que ela trouxe. Tá de caixa, porque tá pegando sol, fica escuro. A banana vinho. Pega hoje o sol. E? Nada a ver. Aqui é o chiqueiro, os patos. Olha os patinhos. Cala a boca. Aqui é o meu dos leão. E aqui é os cabas safados. Aqui é os porcos. Aqui é o outro chiqueiro. Vou até mostrar porque está em dia de parir. Essa aqui. Essa daqui para sexta ou sábado, ela fica de bebê. Aqui é o outro barrãozinho novo que eu deixei. Para cruzar com essas aqui. Eu vou filmar aqui daqui, ó. Daqui dá para ver como é que tá. Melhor que quando pega o sol. O olho do sol aí.
Tirar o milho. Quando for segunda-feira. Aquele do outro lado que a gente tá vendo daqui, ó. Do lado da palma. Aquelas palmas que eu tava arrancando. Tá seco. Vou virar ele essa semana. Drobar, né? Como chama drobar. É pra tirar seco. E esse aqui é pra cortar. Tá meio embaçado, meio escuro. Mas dá pra ver. Aqui as palmas. Eu vou passando no chiqueiro. É vaca. Aqui é o outro milho novo. Tá de casa. Gabriel! Venha comer. Eu vou até mostrar a roxinha. A roxinha e o bebê dela. Aqui é a barrasca, olha como tá. Cheia. Ah, roxinho bebê. Ih, que coisinha mais linda. Olha, olha, Alex, olha. Que belezura. Tá com um dia de nascido, 24 horas ele completou.